aqui estamos uma vez mais com mais convidados que, como eu sempre disse, aqui no nosso espaço, sempre nos preencheram com conteúdo produtivo, cor, alegria e sempre algo diferenciado. Hoje trazemos um casal que, desde 98, faz um diferencial em Curitiba. Ele chama-se, e muitas vezes diz que é fake news, a questão do Jurássico. Eu não quero chamar Jurássico, quero dizer de... É assim, é vintage, faz já parte da tradição de Curitiba. O Sr. Caran e a sua esposa, Dona Dilma, bem-vindos. Obrigado a Deus, em primeiro lugar, porque estamos aqui, estamos vivos e tendo o privilégio, Farrapa, de estar aqui com você para contar umas mentiras. Opa, quer dizer, quem sabe umas verdades, opa, quer dizer, quem sabe umas piadinhas, uhum. Né? Da nossa história aí, não sei que pegadinhas vai fazer conosco, não. Mas nós já estamos preparados aí para a galera, para deixar todo mundo sorrindo um pouco. É. Obrigado por esse privilégio. Então é assim, vamos desmistificar um pouco quem é que é o Estúdio Caran, tá? Quem é este, o que é esta história de um assemblage entre Líbano e Itália, tá? Depois vocês vão ver mais para o final. É assim, Sr. Caran, explique-me, como é que é, há pouco estávamos a falar nos bastidores, fotografar o filho, os pais e depois os filhos dos pais e das mães? Explique-me o histórico do Caran aqui em Curitiba. Isso é muito legal. Na realidade, eu sou um engenheiro cartógrafo, formado pela Universidade Federal do Paraná, e trabalhei 3 anos na área de engenharia, fiz uma parceria com a empresa. Eu entrei com a bunda, eles com o pé. Aquela parceria legal. Pois. A partir daí, caímos na fotografia. E então, são as gerações que passam pelo estúdio Caran. Fotografaram 15 anos da menina, aí o casamento dela... Ela tornou-se mãe. Fotografar a gestação, os 15 anos da filha e o casamento da filha da mãe. Não é bem interessante? Isso é uma loucura. São várias gerações, então. São várias histórias aí, né? Graças a Deus. Como você ouviu agora há pouco, mais de 6.200 eventos realizados. Que é de... E as formaturas, né? Formatura dos pais. É, né? Começamos lá atrás com formaturas. Depois eliminamos essa parte e o que tem a formatura é o jantar, é a alegria, uhum. Confraternização, tudo que envolva fotografias e filmagens, para a gente deixar as pessoas mais bonitas. Assim, por exemplo, se vamos gravar ou fotografar o seu, você acaba ficando mais bonito do que já é, né? Coisa linda, uma coisa linda. Agora vamos passar assim, só um tema. Dona Dilma, eu não direi que a senhora esteja nos bastidores, mas assim, sente a responsabilidade ou o peso da responsabilidade de estar à frente de várias gerações que querem o vosso trabalho? É muita responsabilidade. Mas assim, essas próximas gerações querem algum diferencial ou querem que vocês mantenham o vosso diferencial? Anos, né? E gostam do trabalho do Caran, uhum. Porque eles têm aquele jeito alegre de trabalhar com o povo, né? Como ele fez a festa de debutante da mãe, elas querem que ele participe, porque ele é animado, ele trabalha sempre com alegria e elas amam esse jeito dele. E elas querem, sim, as novidades, as tecnologias. Porém, tenha confiança de que nós vamos entregar o tradicional também. Entendi. Então, isso é muito legal. O Estúdio Caran evoluiu com novidades e novidades e novidades e novidades. Nós não paramos no tempo. Estamos antenados em tudo que esteja acontecendo. Inovação, sempre trazendo inovação. E elas querem isso, né? Inovação e o tradicional também. São várias famílias a crescer com o Estúdio Caran. Com certeza. Tanto que a mãe chega no Estúdio Caran. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Como vai você? Tudo bem? Prazer, eu sou o Caran, seja bem-vindo. E agora na pandemia está um pouquinho mais difícil, mas na outra época eu já chegava para a menina, chego para a menina e diz aí, mano, beleza, velho? Vamos deixar a tua festa mais animada, cara, tá ligado? Pronto. Ok, já se adequa, digamos assim, a um discurso mais atual. Elas estranham essa atualização? Ah, sim, na primeira, segunda, terceira pegada, morrem de rir, a mãe então, mas dali para frente elas entram no clima.
E aí eu chego em determinado momento, quando está bem descontraído, e dizer, ó, depois você vai ter as fotos para colocar nos teus stories. Teu pai e tua mãe não sabem do que a gente está falando, mas nós que somos jovens, sabemos é. Que é importante colocar no stories e tal. Aí o pai e a mãe olham assim, aí a menina dá risada e tal, né? Então podemos dizer assim, agora vamos pular um pouco para a geração. Itália e Líbano. Misturou, né? Ou seja, o assemblage resultou? Ah, deu liga. Deu liga. Deu consistência. Uhum. Né? Estamos aí à base de fazer os 35 anos de casado. Uhum. E as pessoas que dizem marido e mulher trabalhar junto não dá certo. É mentira. Dá certo sim. Fake news também. Então, olha aí. Essa mistura deu certo das etnias. Das etnias, né? E da permanência de casados trabalhando juntos. Eu acho engraçado, é assim, a cor e a coloração que o Brasil tem com as várias nacionalidades, estamos a falar de famílias que vieram no final do século XIX, penso eu, não é? Ou seja, e por alguma razão a coloração do Brasil é tal que vemos Médio Oriente com o velho continente. Ou seja, resultou então. Existe alguma matriz da vossa personalidade que puxem os vossos ancestrais para haver de vez em quando aquele catalisador que puxa a chama dessa relação que vocês têm? Trabalho, família. Há aí um catalisador que às vezes, eu sei que italiano fala com os braços, libanês é alegre, mas também é fresco. Eu sei que nós sabemos tudo. Assim, qual é o segredo da vossa liga? Da minha família, uhum. O polonês, uhum. Bem, então trabalhar isso com... Vocês puxaram a vivacidade, então. Eu acredito que essa liga da mistura brasileira, uhum. Da, porque estamos aqui com um jeitinho brasileiro, misturando tudo isso, acabou fortificando, né? Uhum. Então, ela fala bastante... E primo já tenta vender um negocinho bom para você, nos faz precinho bom. Então ela fala bastante, nos conversa, na conversa, chega num produto bom, nos vai fazer negócio bom para você. É, eu tenho que admitir que é assim, o ambiente brasileiro facilita e quebra todas essas, eu direi sombras, não é? Uhum. Essas sombras que trazem essas gerações do velho continente, do Médio Oriente, todas aquelas situações críticas do ambiente brasileiro. Facilita, não é? E vocês, quando expõem essa facilidade de comunicação, esse ambiente do discurso mais atualizado, mais está ligado, é assim, qual é o flex da família perante essas novas gerações? Tipo, eu não estava à espera que eles reagissem dessa forma. Como é que é essa família nova? Porque Curitiba é muita indicação, correto? Sim, quando há indicação, assim, ao primeiro, Curitiba nós sabemos como é. Curitiba não vai à primeira, vai acompanhado. Há um choque, eu sinto o choque aqui. Vocês quando quebram, fazem esse choque dessa quebra de verniz para esse ambiente, vocês lá no estúdio fazem isso, correto? Qual é a sensação dos primeiros pais ou das primeiras famílias que se abordam e dizem assim, mas isso é normal? Vocês já sentiram isso? Já. Causa realmente esse impacto, mas são as primeiras coisas, as primeiras reações. Depois nós entramos no nível deles. Então eles se sentem no mesmo nível, aí fica muito fácil. E eles sentem segurança. Correto. É, segurança. A gente entrega um trabalho bem feito, uhum. e honesto, né? E tem que haver uma referência para que eles saibam. Vocês estão sempre atualizados a nível de tecnologia para o vosso trabalho, correto? Perfeito. Isso é bom que se transmita, correto? Perfeito. Diga uma coisa, assim, para aqueles que nos estão a ver, para quebrar o tabu do Jurássico, não existe Jurássico, tá? É assim, digam-me assim, vocês já fizeram esse número de 6 mil e trocos de eventos, é assim, é uma referência e um cartão de visita. Vocês já, a nível internacional, a comunidade brasileira já pede os vossos serviços à distância? Não, essa oportunidade ainda não nos foi premiada. Preparem-se. É. Preparem-se. Sempre existe a uhum. oportunidade. Nós fizemos eventos que trouxemos a comunidade internacional para cá. Quando nós criamos um congresso de fotografias aqui em Curitiba, uhum. desde 2012, uma edição anual. Então, ele até adquiriu o nome de Congresso Latino-Americano de Fotografia, de continuar levando
para você, para os nossos clientes, levando para o futuro as lindas imagens de um dia mágico do passado deles, que é o ato de fazer fotografia. Como nós gostamos da brincadeirinha, fotografia, qual o significado? Fotografia, escrever com a luz. Hoje em dia, o Roberto está sentado do outro lado lá gravando a gente, sabe que nós temos um significado diferente da fotografia. Fotografia, escrever com a luz, tratar com Photoshop. Pronto, entendeu? Tcharam. Escrever com a luz, tratar com Photoshop. Então esperamos isso, muito mais alegria, muito mais energia, muito mais família, muito mais união, muito mais benefício para os nossos clientes. Dilma. Muito obrigada. Obrigada por você ter nos convidado. E que esse ano seja de esperança e muita paz. Felicidade. Felicidade para todos. Bom, as redes sociais. Exatamente. Estúdio Caramba Fotografias Filmagens no Facebook. Né? Facebook. Facebook. Instagram. No Instagram. @ Estúdio Caram. E o nosso site www.estudiocaram.com.br. Caram com K e a letra M, conforme vocês estão vendo aí embaixo. Obrigado a Deus, a você, a vocês. E quero que vocês façam muitos estragos neste ano, que assim, isto vai passar e espero cá estar para vos ver a fazer esses estragos e que de ver e acompanhar a vossa evolução, que não é vintage, não é jurássica, são, é sempre em evolução. Tá? Obrigado, então. Até um próximo episódio. E agora não percam, vão ficar com o programa Sal e Pimenta com Carla Farrapa e Carla Minghini. Não percam. Olá, tudo bem? Estamos aqui de volta com mais um programa Sal e Pimenta. Hoje nós vamos fazer dois pratos. Não se assuste, que hoje a Carla vai me acompanhar, vai fazer aqui, ó, me ajudar, na verdade. Eu sou assessora. Sou assessora. Enfim, então nós vamos fazer hoje o frango ao molho de laranja. A gente vai usar sobrecoxa para fazer esse frango assado. E daí vamos fazer uma salada de grão de bico para acompanhar o frango, tá? Então, se vocês quiserem ver aqui, né, a gente colocou, já pré-temperamos, eu usei aqui sal, pimenta do reino e chimichurri, é aquele temperinho pronto, e daí agora a gente vai colocar o suco de laranja e vamos pôr para assar, daí já... Essa parte é bem simples, pega a sobrecoxa, deixa marinando, né, isso, uma noite para um dia, ou quanto tempo você quiser. Com os temperinhos, a gente usou isso que ela falou, mas pode usar o tempero que vocês acharem de agrado, né? A laranja é uma xícara medida, tá? De suco de laranja. Né? De colocar o papel alumínio no prato. Sempre coloca a parte brilhosa do alumínio para baixo, né? E a fosca para cima. Por quê? Porque essa parte brilhosa do papel alumínio, ela funciona como se fosse um espelho. Um refletor que vai refletir o calor, né? Ele sobe o vapor e ele reflete de volta para o alimento. Então essa é a diferença. Tem muita gente que às vezes não sabe como usar o papel alumínio, né, o lado correto de usar. Então sempre a parte brilhosa vai para baixo e a fosca para cima, né, que a gente usa como refletor. E agora vai para o forno.
tá? O forno está pré-aquecido a 200 graus, tá? E a gente deixa ele a 200 por enquanto, depois sobe um pouquinho, é isso, Carla? Isso. Meia horinha, 20 mais 10. Pimentão vermelho, tira a semente. E essa parte branca aqui, deixa amargo. Pimentão. Aí a gente vai tirar as sementinhas que sobraram, já tá lavado, tá? E vai cortar em fatias. Na verdade, aqui nessa salada de grão de bico, ela é bem simples de fazer, porque a gente está usando um grão de bico aqui, ó, ele já está pré-cozido, tá? Depois a gente só passa ele numa água quente para tirar o resíduo do amido que fica nele. E nós estamos usando os pimentões, né? Amarelo, vermelho e branco, a abobrinha aqui que a gente vai dar uma selada, o queijo branco e esse coentro para dar um toque de frescor na salada. Então é uma salada bem completa, que na verdade você já tem o carboidrato, que é o grão de bico, né, que é os grãos, a proteína, que é o queijo, e os vegetais. Então, uma pessoa que gosta, que é vegetariana ou que não come carne, tem dificuldade com algum tipo de carne, aqui já está uma refeição completa. Agora, aqueles que gostam, podem fazer. Em vez de colocar o queijo, pode colocar frango desfiado, pode colocar até o bacalhau se quiser. Pode colocar um outro peixe, pode colocar o camarão, você pode incrementar. E os legumes também. Você pode colocar os legumes do teu gosto. Se você não gosta de pimentão, gosta de outro tipo, tomate, uma ervilha, uma vagem, né? Então aí você coloca a teu critério, o teu gosto, tá? E esse aqui a gente vai fazer desta maneira. Você pode fazer do jeito que o ingrediente que você quiser em casa. Se não tiver, geladeira. Aí quem quiser colocar uma pimentinha do reino, quiser colocar um sal, pode, né? Espera aí que tem um pouquinho de pimenta do reino e um pouquinho de sal. Talvez eu costume. É. Na verdade, isso aqui é pimenta branca. Daí agora esse daqui vem aqui e vem para a tigela aqui com os pimentões. E agora a gente vai preparar o grão de bico para pôr aqui. Então agora a gente vai preparar o grão de bico. Então o grão de bico a gente vai colocar água quente nele, só para dar uma lavada, para tirar esse excesso, como ele já está pré-cozido, né? Ele vem com uma gordurinha, que é um amido, o excesso de amido dele. Aí você
só desmancha ele. Tem água do lado aí, Carla? Tem. Tá vendo que ele vai soltando ali a, as folhinhas, né? Que ele tem aquele, a casquinha, né? Pra soltar bem ele. Pode ver que a gordurinha dele tá vindo pra cima já, ó. Daí agora a gente dá uma lavada nele com água gelada, porque a água quente vai mantendo ele, vai cozinhando, né? Então, só dá uma lavadinha agora com a água gelada pra ele. Agora a gente tá dando um choque térmico ali, né? Passou a água quente, a água fria, gelada. E daí o grão de bico já tá pronto pra colocar lá. Aí, aqui o grão de bico já está pronto. E agora a gente vai fazer o tempero e o resto do ingrediente aqui no grão de bico. Agora a gente vai dar uma incrementada, a gente vai colocar o queijo branco, tá? E para dar uma incrementadinha no... Esse aqui é muito útil, gente. Quando eu não achei esse aqui pra comprar, eu tinha uma pá de nossa, pedreiro. É uma maravilha esse daí. Agora já tá aqui o queijinho. Aí temos aqui o coentro, que a gente dá uma picadinha pra dar uma refrescada, como eu falei, né? Daí vamos preparar o molho. Uma coisa que não vem nas minhas receitas. O coentro? É. No lugar do coentro. Pode pôr. No lugar do coentro, pode colocar salsinha também, né? Isso que é genético. Ele... fica meio grandão assim, só para dar frescor mesmo na salada, né? Estamos no verão, vamos comer uma coisinha mais refrescante. E agora a gente vai preparar aqui um molhinho. Mesma medida de azeite. Olha, gente, a gente tá fazendo isso daqui, que eu gosto muito de molho pra salada com mostarda. Tem pessoas que não gostam, você pode fazer o tempero do seu gosto, só com o azeitezinho, o alho, né, vinagre, fica a critério de cada um. Então, acho que vou dar uma mexidinha aqui, cara, vamos provar. Na verdade, o molho da salada tem uma infinidade, né? Então, agora já misturamos tudo aqui, né? Agora vamos colocar o molho. Como eu falei anteriormente, né? O molho pode ser ao gosto de vocês. Agora é só misturar. A salada tá pronta. Isso aqui já vale uma refeição, né? Agora vamos só esperar o franguinho ficar pronto, daí já está pronto
pode, enquanto o frango fica terminando de assar, a gente pode colocar na geladeira para deixar ela mais fresquinha, né? Agora nós vamos tirar o papel alumínio do frango. Vamos ver como é que ele está. Cuidado, né? Na hora de tirar. Olha que lindo. Ele já está praticamente pronto. Aham, ele já está cozido. Agora a gente só vai pôr ele para tostar, né? Vai dar uma douradinha agora. Posso? Então agora nós vamos tirar o frango que já está pronto. Ali, ele ficou 30 minutos como a gente falou. Tá? Deixa pra mim, cara. Ele já está assado, pronto. Assim. Comer. Agora nós vamos montar o nosso prato, que é o frango e a salada. Gente, essa porção que nós fizemos aqui dá para 4 pessoas, tá? Dependendo de como a pessoa come, ainda cabe um prato daqui. Mas é uma porção para 4 pessoas isso daqui, ó. Isso daqui já é um almoço. Então esse é mais um dos pratos, né, do sal e pimenta. Espero que vocês tenham gostado. Se alguém tiver alguma dúvida, tem lá nas nossas redes, pode fazer pergunta, pode dar sugestão do que querem comer, que não saibam, né? Porque a nossa intenção é essa, fazer coisa mais simples possível, que seja rápido, fácil e barato para vocês fazerem, ok? Digam da onde que vocês estão falando, né? Isso! Mandem oi para nós! Manda um oi aí, né? Dividam o vídeo, a receita, depois no final lá a gente vai colocar todos os ingredientes e as quantidades para vocês fazerem esses dois pratos, ok? Bom fim de semana. Bom fim de semana a todos.